Bíblia na mão, no coração e pés na missão. Hoje, irmãos e irmãs, vamos refletir sobre a bênção. Olha lá, a bênção das nossas fraquezas. Por quê? As fraquezas são chances de crescimento. E o sofrimento que vem das fraquezas pode nos levar ao amadurecimento. Portanto, a cruz nos leva para a luz. As fraquezas abrem as portas do nosso autoconhecimento e do reconhecimento de Deus amoroso e misericordioso, que nos ama como somos. Deus escolhe fracos para confundir os fortes. Nosso limo original, quer dizer, o nosso barro adâmico, carrega os mistérios mais altos da fé. Então, a nossa fraqueza pode ser um caminho para Deus e para nosso crescimento. Somos vasos de argila. Somos, mais do outro lado, visibilidade de Deus. Ele nos criou. As fraquezas podem ser uns santuários, onde a gente se encontra consigo, com os outros e com Deus. Por isso, a fraqueza se torna bênção. Por quê? Nos torna compreensivos com os outros, compassivos com quem erra e é fraco e solidários para ajudarmos a vencer nossas fraquezas. Quanto mais descobrimos nossas fraquezas, tanto mais vamos deixando de lado a grandeza de Deus, mas na fraqueza Deus se mostra grande. Quando sou fraco, sou forte. E aí, nós na Bíblia vemos que aquela mãe estéril, uma fraqueza, né? Uma dor, se torna mãe de muitos filhos. E os que estão pela fraqueza no fundo do poço, lá no fundo do poço, não é que encontram a fonte e saem do fundo do poço? É o amor de Deus. A nossa fraqueza é um lugar onde Deus age com seus santos remédios, remédios da misericórdia. Os que habitam nas lixeiras serão tirados de lá, diz a Bíblia, e vão sentar-se entre os nobres, que diga o pessoal da Fazenda Esperança, como estavam lá embaixo e agora estão entre os nobres, quer dizer, as pessoas de bem. Os que caem e experimentam o abraço do Pai, que os ajuda a levantar-se. E o Pai faz festa com a volta de quem estava perdido. Está vendo a bênção das fraquezas? Quando a gente aceita e procura o remédio e aceita os remédios, se tornam bênçãos. A vida ensina o poder da fraqueza. Uma pedrinha no sapato da gente pode nos levar para o hospital e para o cemitério. Com um caco de telha, nós podemos fazer muitas boas obras. As flores mais belas, onde estão enraizadas? No esterco, no barro, no estrume. Olha que sinais bonitos da fraqueza que se torna grandeza e beleza. Há flores que nascem na lama, flor de lis, outras nascem nas rochas, e pessoas portadoras de deficiência nos ajudam sempre a superar nossos limites. Quanta bênção vem de nossa fraqueza! E fique com Deus!